Meus amigos, mais uma vez, mais um vídeo, ele é o título, forte abraço, para deixar no seu joinha para fortalecer. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, comente o vídeo, como eu sempre falo, através do teu comentário, é que eu te ajudo, é que eu vou lá fortalecer no seu trabalho. Mais um recebido, mais um unboxing. Esse aqui, meu amigo, é um presente, rapaz. A gente fica tão feliz quando recebe um presente, né? É bom demais receber presente. E quem enviou pra mim isso aqui foi o nosso amigo Braga Snipe. A foto do canal dele tá aqui. Vou deixar aqui na tela. E na descrição embaixo vou deixar, pessoal. Gente boa, gente fina. Vai lá fortalecer. E vamos abrir. Bem embalado. Ele me enviou esse presente, rapaz. É bom ganhar presente, viu? É bom também. Tem que ajudar, é dando que se recebe, né? E aí vamos abrir aqui o que foi que veio pra gente, o que eu ganhei. Tava precisando muito disso aqui, pessoal, precisando muito. Daqui a pouco o meu amigo entra em contato comigo. Aí, meu amigo, ele é o Tito, vou enviar um brinde pra você. Eu falei, rapaz, fiquei feliz. Aqui. Ó. Eita, como é bom, né? Aí, meus amigos, ó, como vocês podem ver. Uma roupa camuflada. Boa. Boa, viu? Ó. Uma roupa, uma camisa. Uma camisa. Não dá pra ver direto porque lá tá muito perto. Aí, ó. Uma roupa camuflada, ó. Muito bom. Pano resistente, não é igual a que eu tenho aqui, que tá toda rasgada. Muito fraco, a que eu tenho aqui, fininha. Olha aqui, ó. Resistente, tá aí, pessoal, ó. Mais uma vez quero agradecer ao nosso amigo Braga Snipe. Pessoal, vai lá, fortalece lá no canal dele. Meu amigo, muito obrigado. Deus te abençoe, meu amigo. Muito obrigado mesmo, viu? De coração. Fiquei muito feliz, satisfeito. Ainda tem um bolso ainda na camisa, na calça. Tem um bolso onde você pode guardar algumas coisas. Um não, dois bolsos. Muito bom. Dois não, três. Quatro bolsos, tem um bolso também, ó. Tem bolso, mas tem bolso você guardar alguma coisa. E quero já aproveitar aqui esse vídeo e mandar um salve para algumas pessoas que pediram. Para o nosso amigo Snipe Scorpio, um abraço para você. Vou tentar deixar todas as pessoas que eu for falar aqui, pessoal, vou botar o link do canal dele na descrição aí para vocês ajudar. Snipe Scorpio, os filhos dele, do Snipe Scorpio, Caio e Kaique, nosso amigo Josival Ferreira, não tem canal, mas sempre está presente aí. Nosso amigo Sabino Snipe, que voltou aí agora com tudo. Vou deixar na descrição o link do canal dele. O nosso amigo Bonato 72, onde fez um vídeo aí bombado aí do Jacu. Um dos melhores vídeos que ele fez até hoje. Bonato, está na descrição o canal dele. Nosso amigo Snipe Faísca, vou deixar na descrição também. O nosso amigo Snipe Carcará, o homem do Sculpican. Querendo Sculpican, pessoal, é só entrar em contato com o Snipe Carcará. Snipe da B19S 4.5, esse garoto aí, ó. Vai lá, pessoal, fortaleça lá ele também. Armadilha Primitiva. Snipe Aventureiro.
O último vídeo que eu postei de onde eu bati uma caça, uma pomba-asa branca, os paturi, a preá, ele pediu um salve. Tá aí seu salve, meu sniper aventureiro. Tchau, tchau, pessoal. Fiquem todos com Deus. Se ainda não é inscrito, se inscreva. Toque no sininho das notificações. E juntos somos fortes. Tchau, tchau, meu amigo. Meu amigo Braga Sniper. Muito obrigado, meu amigo. Muito obrigado de coração. Gostei muito, viu? Isso aqui vai me ajudar bastante a dar aquela andada pela mata. Tchau, tchau.